Eu tenho certeza absoluta que vocês já escutaram várias vezes quando as pessoas falam: "Ah, eu gosto muito daquele perfume porque ele me dá aquela sensação de banho tomado." Isso mesmo. Então, hoje eu fiz uma seleção com perfumes nacionais e importados que você tem aquela sensação de banho tomado, aquela pessoa que acabou de sair do banho, que está com aquele cheirinho fresquinho, gostoso, delicioso na pele. Então, antes de mostrar a minha seleção, eu vou pedir que você não esqueça de cravar o seu dedinho no joinha. Então, faça logo isso, porque se você deixar para fazer depois, vai esquecer. Então, cravem logo o dedinho de vocês aí do outro lado. Também eu vou te pedir que você compartilhe muito, porque quando você compartilha um conteúdo, faz com que outras pessoas venham conhecer o canal. E caso se interessem pelo conteúdo, acabam vindo fazer parte dessa família incrível aqui do YouTube. E também eu vou te convidar a me seguir lá no Instagram. Vão lá, gente, fazer parte daquela família maravilhosa que cresce todos os dias. Então eu vou deixar, ó, aqui embaixo, no box de informações desse vídeo. Eu espero por vocês lá, tá bom? Então vamos lá, que a seleção, gente, tá linda. Eu tenho certeza que vocês vão amar cada dica que eu vou dar nesse vídeo. Vem comigo? Bom, o primeiro é de uma marca que eu gosto muito, e os perfumes, na grande maioria, são perfumes mais íntimos, são perfumes com aquela sensação de banho tomado, com aquele frescor. São perfumes deliciosos e que eu amo muito, que é da casa Cartier, com o perfume Declaration L'Eau, nesse frasco azul, gente. Maravilhoso, abrindo esse top incrível. As dicas estão incríveis, eu tenho certeza que vocês vão amar. Então, Declaration L'Eau é um perfume maravilhoso de Cartier. E vamos agora ao próximo. Esse tem um frasco que eu acho lindo, um frasco diferente. É um perfume maravilhoso que eu já tive na minha coleção e agora ele retorna. E eu amo esse perfume, gente, fresquíssimo, delicioso, e é um perfume que combina em dias quentes, que dá aquela sensação de banho tomado. E é de uma marca que eu amo, que tem muita qualidade, que é a Dona Jafra, com o perfume Navigo Home. Olhem, gente, a embalagem desse perfume. Ele é um perfume masculino, só que eu considero mega compartilhável, porque ele é um perfume muito fresco, muito gostoso. Ele não fica com aquele aspecto masculino na pele. Então eu considero ele muito compartilhável. E onde você consegue esse bonitinho? Você consegue com meu amigo e parceiro aqui do canal, que é o Enio. O Enio é uma pessoa incrível que vai te atender com todo o prazer do mundo e vai te tratar muito bem. Então eu vou deixar aqui embaixo no box desse vídeo o link do Enio. Quando você clicar, você será direcionado a um bate-papo exclusivo com ele, onde ele vai tirar todas as suas dúvidas relacionadas à Dona Jafra aqui no Brasil. Tanto na parte de, ó, começar a ganhar uma renda extra vendendo produtos de extrema qualidade, como você também vai poder comprar os produtos para poder conhecer e ter certeza da qualidade que são os produtos da Dona Jafra. Então eu vou deixar, ó, aqui embaixo no box desse vídeo. Entre em contato com ele, tá bom? Então Navigo Home é um perfume maravilhoso, com uma embalagem linda e esse tom de azul maravilhoso. Vamos agora ao próximo. Esse também, gente, vai ter resenha futura aqui no canal, porque é um perfume que eu achei ele delicioso, delicioso. Já tinham me indicado e ele é um perfume delicioso, que é da casa Dior, com o perfume Scali a Portofino. Esse daqui, gente, é um cítrico tão maravilhoso, tão perfeito. Esse perfume é uma coisa de louco, gente. Tô testando e vou trazer a resenha muito em breve, mas ele é uma maravilha. Ele é viciante, gente, porque ele tem uma nota
Vou já até fofocar para vocês. Ele tem uma nota que me remete muito a cheiro de folha. Folha de limoeiro. Que quando eu era criança, gente, que eu ia para casa da minha avó, tinha um quintal maravilhoso, gigantesco, cheio de frutas. E tinha um limoeiro. E eu adorava arrancar as folhas que ficavam mais embaixo, porque o limoeiro era cheio de espinho. Então eu arrancava e ficava amassando, sabe, na mão, aquela folha ainda verdinha, bem clarinha. Então exalava aquele cheiro de folha de limão, que é o cheiro desse perfume. Uma delícia, eu amo esse perfume. Então ele me traz memórias olfativas maravilhosas. Scali a Porto Fino. E vamos agora ao próximo, que é um perfume também que futuramente terá dica dele aqui no canal. E é o primeiro perfume Taiguara dessa marca. Não, é o segundo perfume que eu compro deles. E eu gostei porque ele tem aquela sensação de banho tomado, de refrescância. Uma delícia. É um perfume super usável no dia a dia. Uma delícia. Que é da marca Yes Cosmetics. Com o perfume Marias do Brasil. Esse daqui é o Delicada. Que vem nesse frasco, gente. Muito simples. É um perfume floral bem gostoso, bem usável no dia a dia. Dá para usar no calor, no frio. É aquele perfume para todas as ocasiões. Então, Marias do Brasil, marca Yes Cosmetics. Esse daqui é o Delicada. Muito em breve, vou falar tudo mais a respeito dele aqui no canal. E vamos agora ao próximo. Esse daqui, gente, é de Dona Jequiti. E é um perfume delicioso, maravilhoso. Esse já é meu backup. A minha mãe ama esse perfume. Ele tem aquele cheiro, sabe, de gente poderosa. De gente, não sei, gente que nasceu perfumada. É o cheiro desse perfume. Gil Antonelli Tradicional. Uma delícia de perfume. Gil Antonelli Tradicional de Dona Jequiti. Maravilhoso. E vamos agora ao próximo. Esse, gente, quando acabar, eu quero o frasco grandão de 90 ml, porque esse meu é de 40. E eu já vou usar ele muito, porque ele está na filinha de uso. Acabou esses de 30, 40 ml, aí o que eu gostar, né, que ficar bem na minha pele, aí eu parto para o frasco grandão, como é o caso desse, que é uma delícia, gente, que é o Dimitil Floral. Nesse frasco lindo, nesse tom verde, maravilhoso. Gente, esse perfume é uma delícia. Que perfume bom. Olha que eu comprei às cegas, pesquisando as notas. Eu vi que as notas eram interessantes. E eu pensei, bom, ele vai numa pegada bem fresquinha, bem gostosa. Cheirinho de banho tomado. E não me arrependi. Uma delícia. Tanto é que esse daqui acabando, eu já vou partir para o frascão de 90 ml. Tudo bom. E agora vamos ao próximo. Esse daqui é um clássico. Um clássico que está entre nós há muitos anos. Entra na linha 1, sai da linha outro e esse permanece. Porque se vende muitíssimo bem. Porque tem o público dele. E é um perfume atalcadinho, levemente assabonetado. Que dá aquela impressão de banho tomado que é de Dona Avon. Mas antes de mostrar, eu quero te convidar aí, né, conhecer o meu espaço digital da Dona Avon, onde eu te dou 15% de desconto. Isso mesmo, 15% de desconto. Então aqui embaixo no box desse vídeo eu vou deixar o link do meu espaço digital e junto com esse link eu vou deixar o cupom com 15% de desconto. Eu espero vocês lá. Aproveitem, porque está cheio de lançamentos, está rolando muitas promoções no meu espaço digital e mesmo com as promoções que estão no espaço, você pode sim utilizar o cupom de 15% para ganhar mais esse desconto e receber na casinha de vocês, tá bom? Então espero a visita de vocês lá. E o perfume de Dona Avon é o tradicionalíssimo Pur Blanca Tradicional. Perfume delicioso, gente, eu amo esse daqui. Eu acho que é o meu terceiro frasco de Pur Blanca. Ele é um perfume muito agradável. É um perfume que não agrada muita gente, mas eu conheço muitas e muitas e muitas mais que amam Pur Blanca tradicional. Outro dia uma amiga minha disse, Thay, quando você for comprar, né, perfumes da Dona Avon, peça um Pur Blanca pra mim, porque é um perfume que eu usei muito, eu amo aquele cheiro. Então, vai ganhar uma amiga minha, vai ganhar o Pur Blanca.
E vamos agora ao próximo. Esse, gente, é muito chique, elegante. É aquele banho tomado da riqueza, que eu amo. E é da marca Lancôme, isso mesmo, com o perfume Eau de l'Orange. Esse lindo, gente, nesse frasco maravilhoso. Esse perfume é perfeito, tem cheiro daquela pessoa que acabou de sair do banho, exalando aquele cheiro de flor de laranjeira, mas bem na medida e perfeito. Maravilhoso. Amo Eau de l'Orange da marca Lancôme. E vamos agora ao próximo. Vamos. E o próximo, gente, muita gente aí do outro lado sabe que ele é meu perfume assinatura. Eu amo esse perfume. Será que já deve ser também o meu quinto frasco? Eu já até perdi as contas. Porque tá na metadezinha, eu já tô providenciando um frascão pra chamar de meu, porque eu amo. Eu já dei várias dicas aqui. Já tive feedbacks muito positivos de muita gente que comprou esse perfume com a minha indicação e disse, Thay, eu amo essa proposta de perfume e eu amo esse perfume. E o mais gostoso, além do cheiro, é que ele vem acompanhado com 27% de desconto, meu povo. 27% de desconto lá no meu espaço digital da Dona Natura. Então, aqui embaixo, no box desse vídeo, eu vou deixar o link do meu espaço digital. E junto com esse link, eu vou deixar o cupom com 27% de desconto e a data até quando o cupom estará valendo. Então, aproveitem, se joguem, aproveitem para receber qualidade na sua casa com frete grátis. Tá bom? Espero a visita de vocês lá no meu espaço digital. E o perfume que vem como dica é o Biografia Tradicional Feminino. Gente, quem me acompanha aqui no canal sabe que eu amo esse Biografia. Amo, gente. É o meu perfume assinatura da Dona Natura. Os meus preferidos que eu uso muito é o Essencial Supreme. Quem me acompanha aqui no canal sabe que eu amo o Essencial Supreme. E amo o Biografia Tradicional. Gente, que maravilhoso. Maravilhoso, maravilhoso, maravilhoso. A gente até que tem, né? A gente cantarola um pouquinho aqui. Ai, amo. Enfim, vamos agora ao próximo. E Dona Bote chega com um perfume maravilhoso, que é aquele perfume que tem além de esse cheirinho de banho tomado, eu sempre digo que ele é o perfume do aconchego. Ele é o perfume do abraço apertado. Sabe quando a pessoa te abraça e não quer mais te largar, quer ficar abraçadinho com você, sentindo aquele cheirinho gostoso, maravilhoso? É o caso desse perfume, que hoje vem muito bem representado. Dona Bote vem muito bem representada com o perfume Free Hugs. Essa delicinha, gente, esse daqui, o outro, eu acabei muito rápido, porque eu tava viciado, eu tava usando ele direto. E ele é um perfume digníssimo, e eu amo. Free Hugs é aquele perfume mais calmo, mais gostoso, que não promete ser impactante. E ele cumpre o dever de casa dele direitinho. Perfume muito gostoso, muito bom. Ai, e que eu amo. Free Hugs da Dona Bote. E agora vamos ao próximo. Esse daqui, gente, é aquele fresquinho, gostoso, com aquela nota de limão siciliano, que tem um fundinho levemente adocicado, mas acompanhado com frescor. Aquela delícia que a gente gosta de sentir. Gente, como eu amo nota de limão siciliano, eu acho que fica super gostoso na minha pele. É um perfume que, sabe, me deixa super relax. Ai, eu gosto muito. E é de Dona Mahogany, com perfume Sogno Mediterrâneo, nessa embalagem azul maravilhosa que nos transporta para aquela praia paradisíaca, aquela coisa maravilhosa. Então é um perfume de banho tomado, com cheirinho de banho tomado, de gente perfumada, aquela pessoa que, né, que brota da pele o cheiro gostoso.
Então, Sogue no Mediterrâneo, vai nessa proposta. E eu gosto muito desse perfume, gente. Ele é maravilhoso, maravilhoso, maravilhoso. E Dona Mahogany, gente, eu vou deixar a dica da Lady Anne, que é a minha revendedora. Porque muitas inscritas deixam nos comentários que nas suas cidades não tem, ou pelo menos elas não encontraram, lojas físicas, né? Da Dona Mahogany, e sempre me pedem, tá, e onde você consegue? Me dá o telefone da Lady Anne. Então eu vou deixar, gente, o telefone, o zap, na realidade, da Lady Anne, aqui embaixo no box desse vídeo. Então, se você quiser conhecer Dona Mahogany, entre em contato com ela, que ela vai tirar todas as suas dúvidas relacionadas e você vai ter aquele cheirinho que você deseja há muito tempo. Só que tá difícil porque na sua cidade você não conhece nenhum revendedor, muito menos você, né, não conhece uma loja física. Então, tá aqui. Dona Lady Anne estará aqui no box desse vídeo, tá bom? Então, ó, maravilhoso Sogno Mediterrâneo. E o Sogno, gente, vai aí na proposta, na pegada do Light Blue de Dolce & Gabbana. Eu acho maravilhoso. Enfim, vamos agora ao próximo. Esse daqui, gente, ó, é muito amor. É um perfume que eu tenho até assim, eu uso muito de vez em quando, porque eu tenho, não é dó de acabar, porque, gente, eu não tenho essa coisa de dó de acabar. Que o perfume tem que ser usado naquele tempo, acabou, a gente vai conhecer outros cheiros. Só que esse daqui eu gosto de usar ele com mais, sabe, como é que eu posso dizer assim para vocês? Mas sob medida, eu dou uma borrifadinha aqui, uma aqui, uma atrás da orelha, atrás da outra e pronto. É aquele perfume que já tá me deixando perfumadíssimo, maravilhoso e que eu amo muito. E é um perfume delicioso, maravilhoso. Que é da casa Armani, com perfume Acqua di Gioia. Perfume delicioso, refrescante, cheirinho de banho tomado que a gente ama. Maravilhoso. Acqua di Gioia, Giorgio Armani. Ai. Então foi essa, gente, a minha seleção com aqueles cheirinhos de banho tomado, de pessoa perfumada, pessoa gostosa que acabou de sair do banho. Então todas as fragrâncias selecionadas vão nessa pegada. Vocês gostaram? Eu espero que sim. Então é isso, meu povo. Fiquem com Deus e esse é o vídeo parte 2, que me pediram muito. Então eu tenho certeza que eu agradei muita gente aí do outro lado. Tá bom? Então é isso. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau.